Então, seguindo nossa agenda, gostaria de convidar agora os seguintes convidados que acompanham a mesa. Professor Dr. Luciano Chu, possui graduação, mestrado e doutorado em Engenharia Elétrica pelo UFSM, atualmente é diretor do Centro de Tecnologia do UFSM, professor do programa de pós-graduação em Engenharia Elétrica. Ainda, professor Dr. Nathan Caetano, possui graduação em Física pela Universidade Estadual Paulista, UNESP, mestrado em Física Aplicada à Medicina e Biologia pela Universidade de São Paulo, USP, doutorado em Engenharia Mecânica e Ciências da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, UFRJ. Atualmente atua como coordenador e professor do curso de Engenharia Aeroespacial, Departamento de Engenharia Mecânica da UFRJ. Convidamos mestre engenheiro Roberto Alves, possui graduação em Engenharia Mecânica pelo UFSM e mestrado em Engenharia Agrícola pelo UFSM, sócio fundador da empresa Hermes Indústria Aeronáutica Limitada. Convidamos nosso moderador da mesa, professor Dr. André Luiz da Silva, possui graduação em Engenharia Elétrica pelo UFSM, mestrado em Engenharia Aeronáutica pelo Instituto Tecnológico de Aeronáutica, ITA, doutorado em Engenharia Eletrônica e Computação pelo ITA. Atualmente é professor adjunto na UFSM. Passo então de imediato a palavra ao professor André. Então, pessoal, primeiramente, bom dia, muito obrigado pela presença de todos. Espero que o evento seja muito proveitoso para a formação, para a atividade profissional, para os preceitos acadêmicos e aí de todo mundo. Então, nosso encontro aqui, essa mesa redonda, será dividido em duas etapas. A primeira de 25 minutos, onde cada membro terá 5 minutos para se pronunciar. Daí depois mais 10 minutos para debate entre os membros e a seguir 25 minutos para o debate com a plateia, onde quem quiser se pronunciar levante a mão e dirija a pergunta para a mesa. Só para fazer uma introdução, algo bem rápido, lá em São Paulo dizia uma seguinte frase: se não fosse o ITA, até hoje São José dos Campos estaria criando só vaca e tirando leite. Se não fosse a Unicamp, Campinas estaria até hoje somente colhendo algodão. A gente também quer que a UFSM sirva como patamar, como exemplo, para uma frase como essa algum dia. Então, sem mais delongas, iniciando a apresentação, teremos aqui três temas-chave, mas os membros eles estão à vontade para falar de acordo com o seu interesse. Então, os três eixos de reflexão seriam as motivações para a criação do curso de Engenharia Aeroespacial da UFSM, Santa Maria e Rio Grande do Sul no cenário aeroespacial, a visão de futuro para o curso, missão e visão. Também a atual estrutura, currículo e desafios. Então, deixo aqui os membros à vontade para seguir a sequência, 5 minutos para o pronunciamento de cada um. Então, bom dia novamente, né, pessoal. Eu sei que já estamos a ficar cansados já do tempo, com a jantada do tempo, a aula está sendo em breve, mas é muito importante. Desde que começou a discussão de engenharia espacial aqui em Santa Maria, foi um grande desafio e uma incógnita. Foi alguns anos atrás, quando se pensou, começou a se maturar esse curso, com discussão de alguns professores aqui do Centro de Tecnologia, e alguns diziam que era uma loucura criar um curso de engenharia espacial aqui. A gente não teria estrutura, não temos condições, mas esses professores visionários que acreditaram, quiseram montar essa proposta, também embarcado em uma ideia, num projeto estratégico nacional, que era descentralizar a base aeroespacial, que estava muito concentrada
em uma região do país, a gente conseguir distribuir isso por uma questão de segurança nacional, para não acontecer que aconteceu em Alcântara, na explosão que houve lá, e teve um grande atraso para o nosso desenvolvimento no país, porque concentrava todos os pesquisadores em um único local, e isso fez um grande atraso para a nossa ciência e desenvolvimento nessa área. Então, nessa estratégia foi criado alguns cursos pelo país, hoje estamos falando que são 7 cursos de engenharia aeroespacial, certo? No país, são apenas 7, e poucos que começaram a formar profissionais da área. Então, um dos grandes desafios que a gente está enfrentando na implantação do curso aqui em Santa Maria, que é um dos questionamentos, é a contratação de técnicos e docentes qualificados com experiência na área. Esse é o grande desafio que não só Santa Maria está enfrentando, mas a gente teve no ano passado um encontro das 7 universidades que detêm os cursos de engenharia espacial para discutir os problemas que estão tendo e como trabalhar em conjunto, uma sinergia em conjunto para pensar no futuro. E quando eu vi a conversa do coordenador do curso de engenharia espacial do ITA, eu ao mesmo tempo eu fiquei um pouco tranquilo. Porque os problemas que a gente está enfrentando aqui são os mesmos que estão enfrentando lá, são exatamente os mesmos, mesmo com toda a experiência na área aeronáutica, na área espacial, eles também estão enfrentando os problemas parecidos com a gente. Vi o coordenador da Universidade da UNB também conversando junto com seus corretores, os desafios que eles estão enfrentando. A UNB fez uma experiência muito interessante de contratação de professores estrangeiros para o curso. Hoje eles têm vários professores estrangeiros, também pessoas do mundo inteiro, alguns italianos, que têm experiência já para fortalecer a área, que eu acho que esse é um dos caminhos que a gente tem que pensar, essas parcerias com essas universidades que são mais consolidadas, porque a gente não formou gente na área. A gente não tem ainda doutores em grande quantidade para suprir as demandas desses 7 cursos e da área. Então, esse é um grande desafio, que a gente ainda vai demorar um certo tempo. E o caminho é a parceria. Se a gente quer pensar no futuro, é uma parceria que começar aqui dentro, que nesse exemplo eu já falei. É fundamental a gente conseguir trabalhar com o pessoal da física, mas não somente o professor do curso, mas com o curso de física da Universidade Federal de Santa Maria, trabalhando junto com o pessoal da engenharia mecânica, da engenharia elétrica, computação, para todas as áreas da biologia, porque é aí que a gente vai conseguir trabalhar com essa sinergia para fortalecer a área. Eu acho que o caminho é esse. É a parceria entre os professores. Então, os professores do CCR, lá do projeto do Globo, sabem que é fundamental, são essas ações, essas parcerias que acontecem entre os centros, entre os professores, que a gente vai conseguir fazer com que essa área, daqui uns anos, comece a ter resultado. É o que é um caminho importante, a gente tem aqui nossos parceiros, as Forças Armadas, que é talvez um dos grandes interessados nessa questão aeroespacial, espacial e aero. Então, essas parcerias que podem conseguir, junto com a academia, as Forças Armadas e o setor privado, a gente conseguir desenvolver mais rápido essa área. Através do recurso governamental, a gente consegue montar nossos laboratórios, mas importa um laboratório que sirva para as Forças Armadas e sirva também para o desenvolvimento da indústria local e nacional. Que bem disse o professor André, a academia tem que ser o elo entre as forças, elo entre o mercado, elo entre a sociedade. É através desse elo que a gente consegue desenvolver a nossa região. Então, uma coisa é certa, a gente tem que cumprir uma barreira aqui na era espacial. É como talvez trazer alguns estrangeiros para cá, porque para a gente tem pouca gente para ser parceirista desses estrangeiros, talvez trabalhar algumas disciplinas em parceria, que está discutindo isso, professores também, do ITA, do NB, do Federal, do ABC, que a gente precisa compartilhar a nossa força de trabalho, aulas em conjunto, compartilhar laboratórios para, nesse momento, que a gente ainda está em fase de implantação. Eu acho que esse é um dos caminhos, a parceria. A gente tem que pensar nas nossas 7 universidades que têm curso de aeroespacial para entender o caminho. A gente tem que trocar experiência entre esses profissionais. Essa é a minha fala inicial. Um bom dia a todos. Gostaria de saudar primeiramente aos membros aqui da mesa, meus colegas, professores Luciano Schuch, André Silva, e um dos nossos membros, que eu ainda não conheço, mas faz parte desses encontros.
essa cooperação, né, essa rede de contatos, então, networking, né, forte, com essas oportunidades, fui conhecendo mais gente e interagindo, como bem colocou o senhor, agora, fazendo umas parcerias, que é fundamental, principalmente para a engenharia aeroespacial, né, que é um curso totalmente multidisciplinar. Né. Engenharia aeroespacial não vai ser sozinho, né, não vai formar sozinho um engenheiro completo, se ele não souber muito química, né, principalmente de materiais, muito de elétrica, de controle, de eletrônica, né, e dentre outros, né, de mecânica, de estruturas, vibrações, né, química, de propulsão, de física. Né. Então, essas oportunidades, né, esses encontros e essa interação que nós, professores, né, os diretores, as pessoas que passam por esses cargos, né, de coordenação, de colaborar. E a gente vai propiciar também para os alunos que conheçam toda essa área e tenham bastante oportunidades. E verem que experiências, né, e não só na universidade, também com uma agência de fomento para se conhecer algumas regras, de onde vêm os recursos e para onde eles vão. E também com empresas, né? Então, é o caso dos apoiadores, dos núcleos de engenheiros, que é o caso dos organizadores, tá? Então, esses encontros são super interessantes para a gente conhecer tudo o que acontece, né? Aí, não só vir aqui e ouvir, mas também entender por que acontece, né? De onde vem essas coisas e para que são sérias, né? Para onde vão depois, para que são feitas, né? Então, nosso papel aqui, como, né, organização do curso, é permitir, propiciar para vocês, meus alunos, todas essas experiências para nós ganhar mais experiência, né? E para tentar melhorar formação de vocês, tá? Minha formação baseada em experiências, né? Como todos sabem, a gente já foi meus alunos, né? Eu tento primar pela proatividade de vocês, pela busca do conhecimento também, né? Baseado em experiências, nesse conhecimento, não só teórico, claro que é muito importante, né? Mas também sair engenheiros assim, experiência da universidade. Então, como físico, né, eu poderia ser puramente teórico, não ter aplicação nenhuma, poderia fazer uma pesquisa bem desbásica, mas de base não tem nada, né, básica também é achar simples, mas fundamental, eu diria, né, e não, parti para aplicado, e fui, por isso, para a engenharia, né, fui para a engenharia mecânica, para a física aplicada à medicina, em biologia, eu trabalhei com ótica, com imagens, com eletrônica, com elétrica, tá? E tentei diversificar no máximo minha formação, ampliar minhas experiências, tá? E é o que eu tento passar para vocês também, né? Claro que a gente tem que sair daqui conhecendo toda a base, toda a teoria, mas também as experiências são muito interessantes, tá? A gente tem mudado um pouco o foco de, pelo menos de quando eu vim de uma informação que era da pesquisa fundamental, então, né? Então, sempre direcionada para órgãos de fomento como CNPq, CAPES, né? Para agora, então, a gente tentar levar isso mais para a ciência aplicada, são essas parcerias com empresas, tá? E aqui em Santa Maria, a gente pode dizer, né, nossa, mas como vai haver um curso de aeroespacial, né, em Santa Maria, não tem nada, tá? É só pela descentralização de São Paulo, pelo evento de Alcântara que aconteceu, em detrimento de outros eventos, né, que tinham resultados negativos, que centralizavam esse conhecimento. Mas não. Se a gente começar a identificar, Santa Maria é um polo maravilhoso para se estudar.
estudar e para se formar, inclusive, né, para depois trabalhar, em área social. E aí isso a gente busca em concursos também. Tá? Então, parcerias com empresas da região em área social, como é a AERES, né, que é a Aero, né, que é patrocinadora desse evento também. Parcerias com os pesquisadores, todo o pessoal do INPE, que é muito ativo nos satélites, né, atualmente, mas tem todo o vazamento em satélites, que quer dizer muito espaço, né? Então nós teremos aí algumas apresentações de alunos da área espacial falando sobre ambiente, espaço, né, características, para prever um lançamento, tá, de satélite de aviões militares, né, foguetes, tá? E as novas parcerias aí que estão, não perdem de esperar, que é com as Forças Armadas. Né? Então, nós temos a base aqui, vizinha nossa, né, que é bem familiar, e a gente quer desenvolver trabalhos bons com eles. Né? E mais ainda, para quem, né, não, nem percebia, nem imaginava como eu que poderia ser, né, a gente quer aprender muito com o Exército. Tá? Então, por isso que a gente vem fazer parceria aqui com a Ana Bros, claro, na figura aqui da apresentação do Escritório de Projetos das Forças Armadas e do Exército, buscando desenvolvimento, né, nacional, que é um dos objetivos aqui da formação do curso, e porque o Exército também trabalha bastante coisa aérea, né? Então, foguetes, meteorologia, né? Eles precisam bastante dessas partes. Tá? Propulsão, né, mesmo aplicada espacial, né, mas tem que aérea mesmo. Tá? E aí isso está no escopo da formação de engenheiro aeroespacial. Então, nesse sentido que a gente busca desenvolver o curso, formar os alunos, né, que ainda estão no segundo ano, né, a turma mais antiga está no segundo ano, tem um ano de casa, quase um ano e meio agora, né, então são os mais experientes, nós temos só duas turmas, tive o prazer de conhecer as duas, e pretendo então passar e agregar a formação para eles, segundo as experiências que eu já tive e consegui, né, terminar e separar o que é melhor, que eu acho, pelo menos na minha visão. E a gente se reúne direto com nossos colegas aí, dando a opinião de cada um e tentando contribuir. Nós temos muito apoio da direção do CT, né, para o desenvolvimento do curso, também o apoio da reitoria, também é muito forte. Tá? E é nesse sentido que a gente quer desenvolver. Tá? Muito obrigado, aproveitei o dia do curso. Tá, para vocês esse dia todo, né? Eu infelizmente não vou poder ficar, mas o tempo que eu puder ficar, eu quero participar. Né? Parabéns de novo, então, o pessoal que imaginou, né, que vislumbrou esse capítulo, tá? E a organização, desde os professores até os alunos, né, que seriam os alunos também da organização, isso não seria possível. Né? Então, aproveitem, tenham um bom dia e antes de passar a palavra para o engenheiro Roberto House, eu todo mundo não conhece o engenheiro House, mas ele é um grande parceiro de tecnologia, foi nosso aluno em vários projetos em conjunto, professor substituto aqui também, já não é professor efetivo por detalhe técnico, né? A gente está lá no concurso também, então não falta pouco ainda, tem uma discussão ainda, questões burocráticas e jurídicas ainda que estão ainda atrasando, mas ele vem contribuindo já faz anos para o centro de tecnologia, engenharia mecânica e na área espacial, já entusiasta e apaixonado pela área. Só para me unir, porque se por acaso eu estava aqui, não foi, não passei do convite, nada, mas um amigo também. Bom dia, pessoal. Como o professor Fulvio já falou, eu sou egresso da Universidade Federal de Santa Maria, é um prazer enorme estar aqui. Professor Fulvio, professor Natan, especial professor André. Obrigado pelo convite. E já faz um tempo que a gente vem colaborando com a universidade, participando de alguns projetos, como o Fórmula, o Eco Design, trabalhamos também junto com o Eco
o bombagem aéreo, que é a rede de eficiência energética. E falando um pouquinho da empresa, nós abrimos, digamos assim, inauguramos em 2008, em função da minha vinda para Santa Maria, foi uma vinda espontânea para cá. Eu sou natural daqui e sempre acreditei na cidade, sempre quis voltar para cá. Me formei em cidade, na Universidade Federal Santa Maria, em engenharia mecânica, em 98. Rodei um pouco por aí. Quando eu achei que eu sabia alguma coisa, eu vim para cá. E resolvi abrir a empresa, a Hermes Indústria Aeronáutica. Hermes, porque são dois Hermes, sou eu, Roberto, e meu pai, Roberto, nós somos dois sócios, então eu digo uma coisa super criativa, a gente fez o nome da empresa. E, enfim, estamos batalhando aí desde 2008 com a empresa. Em 2011 a gente fazia peças e componentes pequenos para aeromobilismo de competição e depois a parte de alguns sistemas para aeronaves, começamos. Em 2011, nós fechamos uma parceria com uma empresa italiana chamada Flynred e trouxemos para cá o primeiro kit do Tucano. Ele é uma réplica do Tucano da sua vida com massa, de 27, em escala 70%. Fizemos a montagem e a partir de 2013, meados de 2013, iniciamos as demonstrações dos voos. Recentemente temos duas, chegaram agora no início do ano, duas aeronaves, estão em montagem aqui na fábrica. Algum pessoal que eu já vi aqui, alguns voos conhecidos, o pessoal da aeronave já esteve lá me visitando, o professor Sandra Poder também já esteve lá, temos parceria com a universidade também. Aqui temos um estagiário de engenharia de controle de automação, William Bon, depois ele vai fazer, inclusive, fazer uma propaganda dele aqui, vai fazer uma apresentação de um sistema que ele desenvolveu para essa aeronave e foi fundamental para a melhoria, para o incremento, para a agregação de valor nessa aeronave, um sistema de controle do trem de pouso, da abertura e fechamento do trem de pouso. E até então nós tínhamos um sistema totalmente analógico, que fazia, tinha alguns bugs, tinha alguns problemas e graças a essa parceria, a esse desenvolvimento do William, foi possível um salto bem grande em termos de tecnologia dentro dessa aeronave. Falando da nossa empresa aqui em Santa Maria, né, quando eu vim para cá, muitos me chamaram de louco, de direção da empresa que eu estava, vim para cá. Pô, o que você vai fazer em Santa Maria? Né? Vai ser facultador da ENI, vai ser torneiro mecânico, não desmerecendo, mas ele tem uma carreira de engenheiro mecânico. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer em Santa Maria? Cara, eu vou empreender, eu vou fazer alguma coisa, eu vou virar. E assim começou a empresa e hoje a gente está ainda estou me virando, não estou estabilizado e não sei quando que vai vir essa estabilidade em função de certas problemas pontuais, né? E como já foi amplamente falado, essa situação no Brasil também complica bastante. O pessoal da aeroespacial vai começar a conviver muito com equipamentos importados e toda tecnologia importada. Essa flutuação cambial, o dólar, atrapalha muito, muito mesmo. Então a gente tem sofrido tropeços seguidos, mas estamos ainda vivos, né? Bom, foi uma surpresa grande para nós, como empresa, o curso de engenharia espacial ser aberto aqui em Santa Maria. Surpresa positiva, obviamente, né? Eu acho que vem agregar muito com relação à empresa, com relação à universidade, à cidade. O professor Júlio falou nessa integração, né? Universidade, setor privado, sociedade, forças armadas, enfim, não é um pilar só, são N pilares aqui, todos eles estão interligados. Certamente a cidade, a universidade e a sociedade tende a crescer bastante. Eu vejo muito positiva essa criação do curso, né? Principalmente para Santa Maria, né? Para a sociedade de Santa Maria, coloca Santa Maria no cenário nacional e mundial. Nós temos aqui, nós como empresa, participamos do Polo de Defesa. Eu não sei se existe alguma coisa em termos da universidade participar, eu acho que participa desse Polo de Defesa e com o curso de aeroespacial também deve incrementar essa participação. N projetos sendo desenvolvidos nesse Polo de Defesa, o Polo do Exército, eu acho que é o
líder desse método, é Então, Júlio, então participo de várias reuniões, né, a rota de Indra Capital e para cá foi um incremento muito grande para a cidade. Só fatores positivos nessa criação do curso, na questão do crescimento da cidade, da universidade também. Quero colocar aqui a empresa, eu já falei para muita gente, mas coloco em público agora, as portas da ERC estão sempre abertas. O pessoal, vários estudantes já foram lá, já foram visitar, trabalhos já estão sendo feitos, projetos de extensão já foram aprovados, então, dois projetos de extensão foram aprovados, da universidade com a empresa, nós desenvolvemos alguns componentes e equipamentos lá, a parte de propulsão aeronáutica, junto com o laboratório de motores, com o professor Mário Martins, o curso de engenharia e controle de automação já temos um contato em função do estagiário, do William, e a empresa está de portas abertas, se quiserem conhecer e trocar alguma ideia. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, professor André, e a Universidade Federal de Santa Maria. Estamos à disposição, muito obrigado. Então temos ainda 13 minutos aqui para debate entre os membros da mesa. Então, deixo à disposição, caso sintam-se à vontade, já iniciamos as perguntas do público. Mas tem 13 minutos abertos. Um dos grandes desafios que a gente está enfrentando no curso é a questão de recursos para a implantação devido à implantação do curso de serviço socioeconômico do país. Esse é um desafio grande que a gente está tendo desde a começar o curso, estamos passando por isso nesse momento muito forte. E esse caminho de captação desse recurso que a gente está enfrentando aqui, e que alguns já sabem, a gente conseguiu a captação do MEC em relação aos docentes e aos técnicos, mas a captação de recursos necessários para a implantação do curso, que é um volume considerável, na ordem de quase 30 milhões, gastando os dois cursos novos, a gente está tendo uma dificuldade para captar esse recurso do governo federal. Mas conversando com as outras instituições, a própria UFSC, que tem um curso também, e a busca do recurso faz projetos. FINEP, CDPQ, é buscar recurso no nosso documento. Aí a gente tem um esforço muito grande dos professores, e talvez esse esforço não pode ser sozinho, esse que eu falei antes, um professor sozinho não consegue, talvez, mas a gente precisa trabalhar nessa sinergia que a gente recebeu, pegar professores com maior titulação, maior produção, junto com esses professores, de captar recursos junto a esses órgãos do fomento, para conseguir implantar os laboratórios necessários para a realização do curso. E com certeza, exemplos tipo que aconteceu com o Sr. Pozzi, que chegou aqui, participa do projeto Astra 2020, que chegou faz pouco aqui, que é através de grandes projetos também, em parceria com o governo federal e com as Forças Armadas, mais específico do Exército, que também consegue montar uma estrutura laboratorial para atender o projeto e também para atender as demandas dos cursos também. Então, essa dualidade também é fundamental. Acho que esse é um dos caminhos que a gente tem que fazer, é trabalhar em sinergia entre os pesquisadores. A todos eles que a gente teve sucesso dentro da tecnologia, foi trabalho em grupos. Se tiver resultado, foi trabalho em grupos. Acho que o grupo é uma chave para o sucesso. Sozinho, ninguém faz nada. Isso vale para a pesquisa, vale para os estudantes, estudar sozinho também exige muito pouco. A melhor forma de aprender é ensinar um colega. Então, isso eu acho que é o caminho. Eu sempre digo, se eu estou hoje diretor do centro, é por causa do grupo. É por causa do grupo, do trabalho do grupo, que o resultado acontece. Se eu cheguei e sou doutor um dia, é porque teve um grupo trabalhando também. E a gente tem que fazer isso. Eu acho que o caminho, só tem um caminho para a regeneração do país. É trabalho em conjunto de sinergia. Se nós não fizermos isso, a gente nunca vai dar um passo, porque a gente está muito atrasado. Em relação ao nível mundial, a gente está muito atrasado mesmo. Então, através desse trabalho conjunto, a gente vai conseguir acelerar esse processo para a gente pensar que talvez meu filho, se a gente tiver ele já está há 3 anos, quando entrar na faculdade, a gente tem um curso consolidado e tecnologia consolidada no país. Eu acho que podia passar até para o público, que é mais importante que a gente está falando aqui. Então, eu vou estar aqui no microfone, os interessados, se estão interessados, levanta o braço e eu levo o microfone.
Eu gostaria de fazer uma pergunta para o professor André. Não foi combinado. Que ele falasse um pouco do projeto Vant, olha as ideias que nós temos do projeto Vant, mas fundamentalmente não só a ideia, mas quais os objetivos concretos, as aplicações que esse projeto está sendo pensado, construído, planejado, tem como objetivo principal. Então, aí, atendendo a pergunta do professor Reis, no FABC, eu e alguns colegas tínhamos praticamente um projeto, era uma área temática que envolvia principalmente a parte mecânica de voo, sistemas, controle e navegação. Então, eu aos poucos estou tentando desenvolver esses sistemas entre os alunos para primeiro formar uma base, tentando buscar parcerias externas também que tragam os temas e tragam as questões, basicamente focando em sistemas de navegação, na parte de modelagem, na parte de algoritmos de controle. Então, é basicamente um projeto, é uma linha de pesquisa aberta à participação dos alunos e da comunidade. É, nosso tempo é curto, então a gente não pode ficar expondo as questões mais teóricas. À tarde vai ter um curso todo sobre esses temas, mas hoje, como você sabe, é veículos não tripulados, né, com as mais diversas aplicações, civis, militares, comerciais, enfim, várias aplicações. E aplicação disso? Aplicações, a gente já tem coisas bem concretas, né, inspeção militar, levantamento de imagens, cobertura de eventos, estação de dados previsão do tempo. É como se multiplicasse por 10 ou por 100 as aplicações já existentes para aviões tripulados. Próximos interessados aí, o microfone está aberto. Só levantar o braço, colega. Colegas militares aí. Professor André, ajudando um pouquinho, ou comentando um pouquinho com o professor Mendes aqui, essa pergunta, o que é o Vant, para que serve o Vant? Eu trouxe aqui a Aeromagazine desse mês, onde tem a capa do Rafale, que é o novo caça da FAB, mas aqui dentro tem uma reportagem sobre para que serve uma aeronave. Eles relatam, comentam 25 pontos, 25 utilizações de aeronaves. Dessas 25 utilizações, a maioria, mais de 50%, poderá ser feita por Vant, por veículo aeronave, seja ele uma aeronave, um avião ou um drone. Então, a revista é interessante, tem essas aplicações, né? E como o professor André disse, a Tati vai ter um curso, então é muito interessante, muito tecnológico, muito novo essa parte de Vant e drones, né? A própria Magazine já relata isso. Bom, eu sou aluno da Espacial, estou no terceiro semestre agora. E eu queria perguntar, principalmente ao diretor do CT, o Matan, quais são as perspectivas para a gente, por exemplo, agora que a gente já está. A gente ainda está no início, né? Terceiro semestre, mas já está começando a passar das cadeiras básicas de engenharia, entrar mais nas específicas. E a gente sabe que, principalmente nessa área espacial, a gente vai precisar de muita parte prática e muita. O laboratório, toda essa área para a gente conseguir se formar e ter uma boa formação. E quais são, então, o que pode dar esperança assim, para a gente, quais são as nossas perspectivas aí para os próximos dois anos, um ano, dois anos? É o nosso grande desafio, mas a gente tem uma parceria muito forte com a reitoria, e o que tem que combinar as demandas do curso, com certeza, no prédio. O prédio para você, eu já falei isso na câmera, esse prédio sim não vai ficar pronto, você e o seu formato tem o prédio, mas os laboratórios básicos vão ser implantados à medida que o curso está andando. Alguma das demandas do curso, investimento pontuoso que tem algumas, essas a gente vai ter problemas de implantar. Mas vão ser sanados os problemas através de simulações, através de outras técnicas, então o laboratório já vai implantar até a turma de vocês se formar. Mas com certeza isso não vai prejudicar a formação de vocês. Certo?
mas a gente está batalhando muito. A gente já tem tido já 3 meses ao Ministério da Educação, nesse período agora de mais ou menos 6 meses, para discutir a liberação dos recursos para o curso. Isso vale para a gente também que tem as limitações. Com a mudança do governo, agora parou, e agora com o secretário do Superior, a gente está retomando as discussões para o novo cronograma de desembolso. Porque a gente também existia o planejamento quando o curso começou, e a gente fez o que foi apresentado, acho que faz um pouquinho, tá fazendo uma semana antes do determinado governo, o novo cronograma de desembolso e contratação dos técnicos necessários para o curso. E agora está sendo retomada agora a nova discussão. Existem algumas incógnitas, mas a gente acredita que até mais esses 6 meses ainda, para a gente consolidar esse novo cronograma de desembolso para fazer as compras do plano laboratório. Essa ansiedade que vocês têm, se preocupa de mim também, e uma ansiedade muito grande de implantar esse curso de qualidade, mas é um processo de construção. A estrutura de engenharia elétrica que hoje que chegou ao que eu estou lembrando com a aprovação do Conselho de 6 na CAPES, demorou quase 50 anos. Quase 50 anos demorou para a gente chegar nesse nível. E com certeza os primeiros engenheiros que foram formados na engenharia elétrica, por exemplo, aqui, que eu comentei, não tinha a estrutura necessária que nem a gente sonha e quer. Mas isso impediu de a gente conseguir, todos os engenheiros que se formaram aqui, transformar o nosso país. Eu tenho certeza que vocês também, mesmo com algumas lacunas de laboratório de estrutura, não vai pedir você ser um grande engenheiro. Eu só falo isso para é um processo de construção gradativo. E eu sei que isso aqui é uma indústria para vocês e para nós, mas a gente com certeza vai chegar lá. Só fazer um gancho aqui na pergunta anterior sobre o Band. A gente tem 3 grupos no Centro de Tecnologia trabalhando com o Band. E aquela coisa toda essa energia. Se esses 3 grupos não trabalharem junto, vai demorar muito mais o resultado. A gente tem um grupo, o professor Andrei trabalhando, tem um grupo, o professor André, o Andrei e o professor Baixo, que são 3 grupos trabalhando. Esses 3 têm que começar a trabalhar em conjunto e fazer um grande projeto para a gente precisar dar um salto. É isso que eu falo. Então, aí a gente vai sanar as dúvidas, os problemas que o nosso colega está falando, que o aluno também comentou. A gente precisa trabalhar em conjunto para achar a solução da falta do possível laboratório. Mas a gente vai trabalhar com kits, com soluções alternativas para chegar lá. Bom, Nicolas, obrigado pela pergunta. Eu tenho aqui alguns resultados, né, algumas informações que eu vou passar aqui para vocês oficiais. Né? Então, eu recebi um curso, um plano de criação do curso. A gente tem aqui previsto uma prova laboratório de meteorologia de R$500 mil. De metodologia física, mais R$500 mil, de soldagem, R$450 mil, microscopia, R$100 mil, fluido termodinâmico, R$4 mil, que é construção em prédio, R$4 milhões, construção em prédio, né, também, né, propulsão aeroespacial, R$4 milhões, também, laboratório de radicais, R$1 milhão e R$200 mil, de aviônica, R$1 milhão e R$200 mil, estruturas aeroespaciais, mais R$1 milhão e R$300 mil, um hangar de apoio de R$1 milhão, tá? E um prédio de estrutura didática, pedagógica, né, para o curso de mais R$2 milhões. Isso tudo totalizava, na época da criação do curso, cerca de R$17 milhões. Tá? Hoje, como a gente fez uma reorganização desse cronograma de desembolso do curso, que era previsto, ficou em torno de R$16 milhões. Tá? E aí a gente dividiu essas aplicações no tempo para que o nosso magnífico reitor fosse a Brasília pleitear o corpo a corpo os políticos novos, né? Talvez estejam interessados aí no desenvolvimento, realizar esse desembolso. Mas as garantias não se têm. E ainda, a gente acompanha o cenário nacional e a gente sabe que está bem complicado. O mundial está complicado, chegou no Brasil, então, a marola chegou e virou uma onda, um tsunami, e a gente está sentindo. Né? Bom, o que eu posso garantir para vocês? Esses 16 milhões, nem um real.
tá? Garantia. Mas em esforço, nós temos mais de 16 milhões, tá? Então, bom, eu fiz a respeito, a boa vontade do professor Mário Martins, que é o grande criador desse curso, né, que é quem implementou esse curso, que foi o coordenador da área espacial na época que vocês entraram, né, um trabalho que vai ser feito com vários outros laboratórios, tá, para se pedir de recursos no edital PNEC, onde a verba mínima para se solicitar é 1 milhão. Próximos 4 minutos. Bom, isso seria um laboratório térmico dinâmico. A gente ia, se formos contemplados, a gente consegue suprir essa necessidade em tempo curto. Vocês vão ver isso aí. Bom, nós temos como outras perspectivas, né, outros pedidos de projeto. Esse ano, eu acho que eu já escrevi 10 projetos. Tá? Não são tão valiosos quanto esses, né? Mas a gente também procura parcerias com indústria e forças armadas, tá? E esses projetos são para agências de fomento. Quando de projetos, né, que a gente pede em edital, é para agências de fomento. Mas nós ainda estamos tentando a indústria, né? Mesmo não tanto da área espacial, mas tem algum pezinho que a gente consiga colocar lá, tá? É o caso de Braskem, né, que veio aqui falar para vocês, o representante. É o caso de Eneva, a empresa também de Canelé. Então, a gente consegue atuar e a gente vai tentar entrar, prestar serviço, conhecer mais e trazer recursos. Tá? E tem que ser para aluno, sempre tem trabalho para aluno nisso aí. Né? Bom, e como bem disse o nosso diretor aqui, o professor Luciano Schuch, nada fica sozinho. Então a gente espera, a gente, digo, eu e o professor Juliano, que somos os dois da área espacial por enquanto, né, e das professores, né, da área espacial, a gente espera que os 4 novos professores que vão entrar, muito provavelmente ainda esse ano, não vão dar aula para vocês no segundo semestre, mas no ano que vem estarão todos eles, 4, tá? Tem uma mesma motivação, tá? O mesmo entusiasmo que a gente vê nos vencedores aqui, o pessoal da elétrica que vem falando para vocês, né? A gente tem esse mesmo entusiasmo, eles têm até hoje, né? É bonito de ver isso, inspirador para nós. A gente espera que esses novos professores também tenham esse mesmo entusiasmo de não esperar o político lá falar, ah, todos esses milhões lá para Santa Maria, né? Mas não, a gente vai atrás, vai se tornar conhecido, a gente quer aparecer, quer divulgar a universidade, quer internacionalizar a universidade. Se a gente começar por esses cursos novos, é mais fácil. Parece mais fácil assimilar isso, né, quando a gente é novo. E tentar, de todas as formas, aparecer, ter boas notas, bons índices, trazer recursos, tá, desenvolver bons trabalhos, para formar melhor vocês, e nós temos também, né, como professores, pesquisadores, termos nossa carreira, né, bem consolidada, e esse sonho profissional realizado. Tá bom? Mas então, a esperança é a garantia, mas a esperança é muito. Bom dia, pessoal! De projetos da terceira divisão do Exército. Vieram comigo aqui dois engenheiros do Parque Regional de Manutenção da Terceira Região Militar, peço que se levante. Obrigado. Tenente Jefferson, do Escritório de Arquitetura e Engenharia da Terceira Divisão do Exército. Obrigado, Jefferson. O nosso Escritório de Projetos não tem a pretensão de gerenciar projeto, de elaborar projeto, mas a nossa pretensão sim é prospectar oportunidades de desenvolvimento conjunto de projetos.
O Parque Regional de Educação, por exemplo, que é, o, que é a organização militar encarregada de dar manutenção de mais alto nível nas viaturas de combate a Leopardo, o popular tanque de guerra, tá? Leopardo é um soldado da Alemanha. Eles têm que dar manutenção àqueles carros, os componentes desse carro, professores, alunos, engenheiros. Os componentes são importados, são as brancas, são caixas pretas. E nós precisamos nacionalizar isso. Nós precisamos entender isso, fazer engenharia reversa, produzir um similar. Mas eu sou de cavalaria, eu sozinho, nem sozinho eu conseguia fazer qualquer coisa, tá? O meu papel é, é agregar cérebros, dizer, ó, pessoal, em vez de produzir trabalhos acadêmicos como, como requisito parcial para a manutenção do título D, continuou para pontuar na publicação, e aquilo não ter aplicação prática, como vocês têm aqui em Santa Maria, um parque de manutenção está clamando por cérebros que vão estudar uma coisa fantástica, que são as tecnologias embarcadas nos blindados. Nós podemos, estávamos conversando anteontem, lá no parque, nós podemos fazer melhor com o alemão. Eu, pelo menos podemos fazer hoje melhor do que o alemão fez nos anos 80. Né? Podemos, podemos. Os graduandos podem fazer. Estamos dispostos a trazer vocês para essas parcerias. Já o Tênis Gerdas, como o escritório de arquitetura e engenharia, trabalha mais na área de edificações de toda a terceira divisão do Exército, dois terços do Rio Grande do Sul, sobre os ombros daquele jovem que se formou aqui. Aqui, né? No mestrado. Então, dois terços do Rio Grande do Sul tem a sua parte de engenharia elétrica nos ombros daquele senhor ali. Nem 30 anos ele tem. E temos espaço, você tem mais trabalho do que capacidade de executar, né? Então temos espaço para estagiários. Não sei como é que a gente vai fazer isso, tá? Mas espaço tem para trabalhar com ele. As quintas-feiras, pessoal, eu estou no Tecnoparque, que você é educado, para receber indústria, para a gente trocar uma ideia, buscar, encontrar oportunidades juntos. E também estou conversando com estudantes de graduação, pós-graduações de mestrado, doutorado, para o desenvolvimento das suas teses, suas dissertações, seus TCC. Se eu não souber, eu posso, junto, professor, posso caminhar, a alinhar o trabalho ou caminhar alguma pessoa que possa ajudar a desenvolver o trabalho. Bom, vamos para a minha pergunta, então. Como os senhores percebem que o nosso escritório pequenininho pode contribuir para o desenvolvimento das pesquisas acadêmicas e para o desenvolvimento da indústria? Obrigado, Fernando Grosso. Fazendo, já respondo a tua pergunta, fazendo um comentário em cima do que o senhor falou a respeito da nacionalização dos componentes do Leopardo. Você tem ideia, todos têm ideia quantos ou se tem algum motor aeronáutico fabricado no Brasil? Nenhum. Não existe fabricação. Componente aeronáutico fabricado no Brasil, instrumentos, aviões, nenhum. E o mercado está de boca aberta esperando isso. Como eu mostrei para vocês aqui, ó, o Rafale. Vindo como caça da Força Aérea Brasileira, os Leopard sendo produzidos no Brasil e não se produz nada aqui. Então, nós temos, eu acho que começando agora, 50 anos atrasado, nós começando agora a desenvolver algo, e isso requer bastante empreendedorismo, bastante vontade, bastante união, tanto da universidade quanto dos órgãos públicos, quanto à sociedade, os estudantes.
República Tcheca é um país, acredito que menor que o Rio Grande do Sul. E é há mais de 50 anos, 30, 40, 50 anos, desde logo depois do pós-guerra, se mostrou como ponto, como foco, como grande desenvolvedor de tecnologia espacial. Um país que é menor que o Rio Grande do Sul. E nós, no Brasil, claro, temos a Embraer e tal, mas muito aquém do que poderíamos ter. Né? O que eu vejo como escritório colaborando dentro de indústria, dentro da universidade, eu acredito que, como o professor Silvio falou, essa integração vem muito a somar. Nós, como indústria, a Hermes, indústria aeronáutica, mas o fato de ser aeronáutica não nos impede de produzir peças, componentes e equipamentos que sejam, por exemplo, para carro de combate, para simuladores, para outros componentes, para outras utilizações. Tecnologia nós temos pouca, né? A nossa empresa é pequena, para quem conhece, tá? Nós não somos nada perto de uma Embraer, longe disso, né? A nossa empresa é muito pequena, muito enxuta, mas como o professor Natan também disse, vontade nós temos muito, conhecimento um pouco e muitas ligações, muito contato com a universidade, com outras empresas, parceiros e desenvolvedores que possam e com certeza nos ajudariam nesse desenvolvimento. Estamos à disposição para projetos futuros, vamos conversar na quinta-feira à tarde. Eu tenho um problema de horário, como se atrasou muito aqui, embora nos olhos não tenha importante, já estamos chamando ali fora, mas respondendo essa pergunta. A gente já teve algumas conversas, mas eu acho que um caminho para isso é a gente fazendo um termo de cooperação entre as duas instituições, o Exército e a FSM, e um caminho para começar esse trabalho rápido seria o Exército demandar alguns problemas pontuais que ele tem, e seria a gente trazer para a universidade para trabalhar nessa fase do CCC, do estágio dos alunos, com os engenheiros, os profissionais do Exército sendo coordenadores desses trabalhos. Isso é uma ação rápida, imediata, começar a criar uma massa crítica discutindo esses trabalhos. Eu acho que esse é o caminho que a gente tem para curto prazo começar. A gente já tinha um projeto da universidade com as empresas das regiões, onde foi feito, as empresas estão entrando com seus problemas, a universidade entra com as suas expertise, e a universidade entender que isso é um caminho, colocou 14 bolsas para os alunos que trabalham sobre os projetos da comunidade. A gente pode ter esse mesmo modelo para solucionar problemas do Exército. É? O Exército entra com a ideia, esse é um caminho pontual. E depois sim, entrando para maiores projetos nossos, como o exemplo do próprio atualização do D7, e o Astro Passo de Dia, e projetos maiores. Mas a gente precisa criar essa massa, essa discussão maior dos problemas, eu acho que esse é o caminho. Nós começamos a envolver nossos alunos, a gente ter metades que estão aqui envolvidos com os problemas do Exército trabalhando. Eu acho que esse é um ponto assim, para nós começar a criar esse ponto de partida. Pessoal, uma das maiores frustrações que eu tenho na vida é a gente olhar para esse laboratório, lá para cá, tem esse laser ponte aqui cortado, pessoal. A gente não tem tecnologia nenhuma aqui. O Roberto falou tecnologia de motor da aviação. Qual é o motor que a gente tem para carro, que é feito aqui? Acho que tem também. O motor do caminho é bem cortado assim. Pessoal, a gente não tem tecnologia nenhuma aplicada aqui. Aí é muito pouco, muito pouco. A gente tem que romper essa barreira. Essa barreira deve ser de uma terra colônia. A gente é uma colônia, pessoal. A gente pode uma coisa que não tem tecnologia nenhuma. O leite do óculos é feito com equipamento importado. Para achar dessa maneira, as Forças Armadas têm um papel fundamental que, quando eles conseguiram enxergar, que desenvolver tecnologia de sobre soberania. Isso foi um projeto estratégico do governo, junto com as Forças Armadas, enxergaram isso como sendo caminho. A universidade, o governo federal também enxergou que o mercado não se abriu à universidade. Que a gente tem que ter presença de tecnologia, a gente tem que ter desenvolvimento, que até então isso, dentro da nossa própria universidade, era muito criticado há pouco tempo atrás. Alguns professores que tinham sensação muito forte no mercado, era criticado mesmo dentro das instituições. Eu posso dar um exemplo que algum de nós, professores nossos, fez aqueles professores que retornaram o salário. O preconceito que se tinha na universidade, porque a gente tem uma interação forte com o setor produtivo, para desenvolvimento. Só que dentro do setor produtivo, o dinheiro faz parte desse processo. Porque a gente tem que defender o que é desenvolvido aqui, o que é feito dentro da universidade. Aquela universidade que tem vários grupos que vêm trabalhando nisso, com essa aproximação fundamental.
Certo? Essa questão do desenvolvimento que está dentro do deserto marinho e aeronáutico, grandes projetos são alavancadores. E esse papel do exército, dos países desenvolvidos, foi fundamental. E a universidade. A universidade é o elo. Todos os que envolveram, a universidade passou seu desenvolvimento. Pessoal, como um dos nossos carros de juízes na rua, a gente está usando hoje, são os carros coreanos, que se pegar 30 anos atrás, eles não tinham tecnologia nenhuma. E eles conseguiram nesse salto de 30 anos. Certo? Mas é uma questão que a gente tem que estar também, a gente tem que mudar os nossos políticos. A gente tem que assumir essas posições também de política para mudar como pensa na América. Só tem que ser de uma outra reunião. Agradeço a oportunidade, sigam a discussão, pessoal, é porque é enriquecedora para nós. Mas o caminho é esse, essa parceria aqui, essa parceria universidade, setor político, sociedade, as Forças Armadas, e foi o que fez os grandes se desenvolver, foi essa sinergia que aconteceu. Sem isso, a nossa universidade ficou muito preparada. E ser criticada, as pessoas que fizeram foram muito criticadas na universidade. É o que está abrindo agora mesmo. Desculpa me dizer isso aí, pessoal. Então, agradecendo. Pessoal, tem três inscrições, então, as inscrições estão encerradas. Temos mais três, o Felipe da Caixa e os colegas ali. Então, vamos proceder para essas três questões de encerramento do debate. Eu só queria retornar um pouco a questão anterior sobre laboratórios, infraestrutura, com relação à engenharia aeroespacial. E claro, como integrante da equipe Carinho de Design da UFC, eu não poderia deixar de me pronunciar em relação à situação que há mais de 10 anos, se não me engano, né, já existe essa equipe, né, uma iniciativa de engenheiros, de estudantes de engenharia. Sem ao menos um dia imaginar que um dia teria a espacial aqui na UFC. Foi pela curiosidade, foi pela força-tarefa, foi pela vontade e um projeto de design, embora seja quem lá de fora tem duas aeronaves expostas, elas envolvem todos os tópicos de otimização do projeto, mecânica de voo, simulações CFD, cargas e estruturas, parte de aerodinâmica, toda a parte da gestão de projetos também. Então, todos os setores de uma empresa real, elas existem numa equipe que também não deve ser vista só como um projeto de competição. Eu acho que tanto o Carancha Design, Fórmula, Baja, um futuro Rocket Design aí na UFC, ele não pode ser visto como um projeto de competição que anualmente tem um projeto que vai para a competição, vai aqueles time limitado de alunos, mas deve ser visto como laboratórios de fluxo contínuo de pesquisa e de desenvolvimento nos tópicos específicos. No caso, em aeronáutica, quem sabe futuramente em foguetes, então você tem um pouquinho mais caro aí, mas é de se relevar bastante. Então, quanto mais iniciativa, motivação, sinergia, que o professor Luciano comentou bastante, com certeza dá para alavancar esse potencial na UFC com um custo muito baixo. Bom dia, meu nome é Andressa, como aluna da Engenharia Aeroespacial, eu queria mais fazer botar um reforço que o professor Chico falou, que para ter uma maior evolução no nosso curso, os professores eles têm que trabalhar unidos, né? Tem que ser uma coisa, tem que ter uma integração com os professores, tanto do departamento de mecânica quanto do departamento de elétrica. Porque o que eu vejo é que às vezes falta essa comunicação e que não chega para nós, alunos. Um exemplo disso foi quando teve a inauguração da estação espacial de rastreamento, que o pessoal da engenharia espacial não chegou para a gente, não chegou lá para o meu departamento, mas o outro departamento sabia, e que eu acho que é importante a gente ter essa comunicação, né? Porque para o curso evoluir, isso tem que sempre acontecer. Não vai mais. Obrigada.
que bom dia, senhor professor, primeiramente fico honrado por parte 3, minha convite do Ana Grosso. Eu sou formado pela turma de 2015 em Jerônimo. E eu pedi a palavra para compartilhar com você de uma história que aconteceu no Rio ano passado. Em 2014, no final do ano, eu estava em intercâmbio na Universidade de Michigan, nos Estados Unidos, quando eu e o colega tivemos uma ideia de começar a montar um foguete. A gente se tocou que, naquela ocasião, nos Estados Unidos existiam pessoas comuns, não eram engenheiros, não eram técnicos, que no quintal de casa montavam uma estrutura, colocavam um foguete a 5 quilômetros. A gente falou assim: bom, se o pessoal no quintal de casa, o pessoal às vezes assim, simples mesmo, o pessoal da lavoura do milho ali, sem grandes conhecimentos, conseguia fazer isso. Então a gente falou para os outros que se eles conseguiam, a gente também poderia conseguir. 2014 passou, tivemos 2015, início do ano, projeto geral de curso, que deve conhecer como TCC aqui. Eu sou de eletrônica, resolvi fazer eletrônica para cá. Outros colegas de mecânica atacaram a parte de propulsão, temos química amigo também, fizemos combustível propelente, começando com KNS1, né, nitrato de potássio e sacarose. E ao correr de um ano, a gente conseguiu fazer dois testes estáticos. Recentemente, agora, semana passada, a gente fez o primeiro com sucesso. E nesse período todo, a gente teve desenvolvimento saindo da nossa iniciativa, do nosso bolso com o apoio do INPE, agora a gente já tem um apoio maior. E aí, meio que, para responder os seus anseios, esse curso é novo, eu particularmente conheço um pouco dessa história, mas eu gostaria de compartilhar essa história, dizendo que, ainda em conformidade com a história que o senhor falou, que às vezes a gente não tem as melhores estruturas, melhores condições, nós somos um país bastante novo, bastante potencial para amadurecer ainda, e por causa desse descompasso da tecnologia mundial quanto ao nosso país, às vezes a gente tem que compensar. Então, quando a estrutura às vezes não funciona, os alunos ainda assim têm a vontade e a massa de manobra para poder conseguir executar esse projeto. Então, eu gostaria de deixar a mensagem para vocês que estão aí nesse projeto novo, um projeto de fantástica liderança, o Brasil precisa de tecnologia de ponta, que às vezes a gente não tem as melhores soluções, mas o ímpeto e a criatividade brasileira é o que compensa isso. E é por isso que a gente tem grandes projetos como esse acontecendo aqui no UFSM, deixar já meus parabéns a toda a equipe, e dizer que o que vocês precisarem, eu me ponho a dispor para poder, quem sabe, com a minha pequena experiência que eu tive aí nesse último ano, ainda com o apoio lá da reitoria do General Rosemar, do que a gente já conseguiu, tentar abrir esse passo para vocês, porque o esforço realmente em grupo, ele funciona bem melhor, distribuído pelo país melhor ainda, de forma que a gente consiga colocar o UFSM também nesse patamar. Além do mais, ponho o PAC também à disposição no nosso diretor, porque nós temos sistemas de defesa de altíssima tecnologia alemães, que eu tenho trabalhado diretamente com a KMW agora, e os alemães na década de 70 e 90, 70 carro construído, 90 ele foi atualizado. Eles já naquela época, o componente eletrônico de orgulho, eles faziam coisas assim absurdas. Toda a organização alemã, de separar em grupos, os encargos, muitas coisas são feitas. Eu senti muita falta quando eu estava construindo o foguete ano passado. E hoje eu vejo que tem essa previsão de pegar essa tecnologia de fora. Então ponho também em parte a extensão. No mais, muito obrigado e parabéns de novo pela iniciativa. Pessoal, muito obrigado pela atenção. Eu gostaria de saber se a mesa teria alguma consideração final para realizar. Obrigado. Bom, então, só para finalizar, alinhavando todas as ideias que foram pensadas, né? Todos esses projetos, né, de extensão de ensino, que a gente chama, que é o Cranjo, Bombagem, que eu peguei agora, né? Abracei Bombagem. Eu acho que é muito importante, eu falo isso em sala de aula, que é parte dessa vivência dentro da universidade, que eu acredito que é muito importante para a formação também dos alunos, e não só para a teórica, né? Eu tenho aqui mais dados, mais informações sobre o curso, para passar para vocês, se é que vocês já não viram, mas as atividades em sala de aula, né, em trabalhos didáticos dentro da universidade,
vão somar para vocês, vocês não ficarem de recuperação e não reprovarem nenhuma disciplina, tá? 4.125 horas, tá? De estudo para se formar. Mais 285 horas de estágio, tá? Isso não é tudo, tá? Eu ainda motivo vocês a participarem de projetos de pesquisa, de iniciação científica, projetos de extensão, tá? Projetos de inovação, temos aí, tá? Empresa júnior e projetos de competição, que eu não encaro como competição, eu encaro como uma preparação do graduando para sair com uma empresa, tá? E uma organização de gerência, de direção, tá? Que é tudo isso que vocês vão aprender nesses projetos. Tá? Claro que o científico, né, o de pesquisa, é muito aplicado, é muito fazer, tá? Mas esses de extensão, eles são bastante voltados à gerência, a pensar e a viver o ritmo, né, ou como funciona a empresa, como vocês vão se comportar como engenheiros na empresa. Porque na empresa vocês não vão mexer no laboratório, muito provavelmente, né? Vai ser os técnicos, tá? E os com mais experiência, quanto mais experiência, melhor. Tá? O engenheiro vai projetar, organizar, né, estruturar tudo aquilo, tá? E fica a cargo de gerência. Tá? Um bom engenheiro que sabe a prática, teoria e sabe gerenciar, ele pode ter vários engenheiros trabalhando para ele, e para cada engenheiro dele tem vários técnicos. E assim a cadeia, né, produtiva das empresas, é assim que a gente tem visto dar certo. Né? Então, toda essa vivência, né, que a gente possibilita para vocês é muito importante. E, falando de parcerias, né, a gente está com um desses projetos aí saindo do forno, que é o foguete modelismo, né? Então vai ser um grupo como é o Baja, como é o Forno, né? Caramba, vai ter o foguete modelismo. E a gente vai precisar bastante então de conhecimento que vocês já adquiriram. Tá? Antes desse projeto vingar, ser implementado, eu pedi para o pessoal, os interessados, que me procuraram, foi muito interessante, fazendo toda a organização da equipe como uma empresa, tá? Para depois a gente começar a fazer qualquer coisa, apertar qualquer parafuso, tá? Então, eles já vão com essa base diferente. Diferente do Baja, que é o que eu peguei agora, eles já fazem carros ótimos, né? Interagem muito bem com o pessoal da administração, da autonomia, para o procedimento financeiro, de marketing deles, né? E também com o pessoal da elétrica. Faz toda uma eletrônica embarcada para eles, né, que já que na mecânica não tem ainda essa sistema de controle que quer se mudar esse currículo deles. Tá? Interagem muito bem, fazem carros ótimos, tem pontuação maravilhosa, só que servem muito ponto na organização, tá? E no projeto. Por isso. Eles não são os campeões aí. A gente já viu um baixo lá da FEC, né? São Bernardo super bem, porque se organizam como empresa. E é isso que a gente tem que ser aqui, não como campeão, né? Mas o seu campeão ali da competição é uma consequência, muito interessante o fato, mas a vivência aqui é mais. Então eu convido e sempre motivo meus alunos a ficarem na universidade, a viverem na universidade. Eu tive essa oportunidade. Eu morava na cidade onde eu estudei e tal, e passava a maior parte do meu tempo dentro da universidade conversando com o pessoal de outros cursos, né, principalmente do meu. Eu voltei da engenharia para física, fiz um ano e meio de engenharia, eu voltei para física para conhecer os princípios, porque ele conheceu os princípios e não os métodos, mas depois pulei de novo para engenharia para conhecer alguns métodos, né, e aplicar. Tá? Então, conhecendo outras áreas, mesmo que você não saiba a fundo qual é o princípio que o pessoal usa, né, para se desenvolver essa tecnologia de aplicações, é interessante saber quem faz, né, como se faz por cima, para a gente poder juntar esse conhecimento e inovar e criar novas aplicações. Tá? E só aqui a gente vai ter contato, né, diretamente com todas essas pessoas. Né? Claro que hoje a internet disponibiliza
uma gama enorme de informação, né? Mas elas são muito esparsas, elas são muito dispersas. Então, aqui é um ambiente para a gente reunir todo esse conhecimento, tá? E isso aí, com né, várias parcerias ali, com aquela formação, tá bom? Então, motivo vocês ficarem na universidade, vivenciarem, né, terem uma vida de universitário propriamente dita. E que aproveitem essas, essas oportunidades, como a de hoje, né, para conhecerem, então, né, esse é um evento da engenharia elétrica, né, em prol da engenharia de, espacial. Tá? Então, a gente agradece muitos organizadores, tá? E pretendemos aí tirar o maior proveito desse evento. E agradecer, inclusive, né, o pessoal de fora, das Forças Armadas e da indústria que nos visita, que amplia ainda mais essas parcerias. Tá? Então, obrigado a todos. Parabenizo novamente a professora André pela organização, seus alunos, os alunos que participam. Tá? E bom proveito para vocês, bom curso aí na tarde. Você se lembra que, em função do adiantado da hora, comentei com você sobre o motor aeronáutico que não se produz no Brasil, a aviônica, instrumentos também não se produz no Brasil, e pense sobre isso, reflitam sobre esse aspecto. Né? Pense também, em 1980, hoje nós temos os carros Flex Tour, gasolina, etanol. Em 1980 existiu no Brasil o Pro Álcool, alguns de vocês não eram nascidos ainda. Os mais velhos lembram disso, né? O Brasil foi pioneiro na tecnologia de etanol para uso como combustível. O que, que o governo, o que, que as universidades, o que, que a indústria fez com isso? Nada. Agora, recentemente, não me recordo mais, 95, 98, alguma coisa assim, começaram os carros flex. Então, essa perda de tempo, esse tempo desperdiçado, né, nos deixou para trás em termos de tecnologia. Hoje, nós temos os carros funcionando, mas são motores de baixa eficiência, porque nós não conseguimos queimar o etanol e a gasolina no mesmo motor físico, com as mesmas características físicas, o negócio engessado. Então, o meu tema de mestrado foi o projeto de desenvolvimento de um motor a etanol dedicado, o projeto de desenvolvimento de motor aeronáutico dedicado para o uso de etanol. Então, conceitos completamente diferentes dos motores que nós temos hoje. A Embraer, a Neiva, mais especificamente nosso subsidiário Embraer, ela trabalha com o motor Lycoming, ele é motor americano, ele converte esse motor para etanol com um rendimento baixíssimo. Só para vocês terem uma ideia, o consumo sobe de 70 para 110 litros por hora. Então, são 70% de aumento em consumo para queimar etanol. Mas é uma simples conversão, não se fez nada em termos estrutural do motor para aumentar essa eficiência. Então, isso, o Brasil está carente dessa tecnologia, carente desse produto. Né? Inúmeros aviões hoje estão voando no centro-oeste do Brasil, nas regiões produtoras de álcool, nas usinas, com o próprio álcool, o próprio etanol que está sendo feito aqui, com uma eficiência desse tamanho. Então, o mercado está carente, o mercado está pedindo, está precisando disso, tanto dos instrumentos como motorização, como N coisas, peças e componentes, nós já comentamos aqui. Isso, vocês estão entrando no curso agora, né? Pensem, empreendam. Se vocês, não, eu não quero abrir uma empresa, eu quero trabalhar na Embraer, empreendam na carreira de vocês. Invistam na carreira de vocês. Não, eu quero ter a minha empresa. Continuem empreendendo, continuem investindo. Para o futuro, para plantando a sementinha para colher depois. Se algum recado, alguma sugestão, algum conselho que eu posso passar para vocês, é isso, empreendam na carreira de vocês. Muito obrigado pela oportunidade, muito obrigado pelo convite e bom dia a todos. Pessoal, muito obrigado pela participação e agora saúde de palmas para o nosso público.